No vídeo de hoje você vai poder conferir todas as novelas que a atriz Rita Guedes fez até hoje. Seu nome completo é Rita de Cássia de Souza Guedes. Ela é atriz e produtora. Nasceu em Catanduva, São Paulo, no dia 2 de janeiro de 1972. Atualmente ela tem 51 anos. Ela é filha de Marides Guedes e Antônio Carlos. Ela também tem 2 irmãos, Renato Carlos e Rogério Carlos. Rita Guedes é atriz famosa por papéis de destaque na TV, no teatro e no cinema. Começou a carreira nos palcos durante sua adolescência. A estreia em novelas aconteceu na novela Despedida de Solteiro, em 1992, na Globo, seguida de várias novelas na emissora. A atriz é solteira e não tem filhos. Em 2022, voltou dos Estados Unidos, onde morou em Los Angeles por 10 anos. Ela destacou-se em novelas como Olho no Olho, Irmãos Coragem, Quem é Você, Uga Uga. Entre suas personagens mais lembradas está a Kátia, uma mulher ambiciosa, na novela Alma Gêmea. Atuou ainda em Eterna Paixão, Flor do Caribe, em 2003, sendo essa sua última novela por enquanto. Atuou também em algumas séries, além de participações em várias outras produções na TV até 2020, além de dezenas de filmes e peças no teatro. Se você também curte o trabalho dessa atriz, coloque nos comentários qual personagem ela melhor se destacou. Peço que vocês se inscrevam no nosso canal se ainda não for inscrito. Deixe seu like e nos diga de onde você assiste suas novelas preferidas. Agora vamos conferir, relembrar todas as novelas até aqui. E sua primeira experiência em novela foi em 1992, na TV Globo, na novela Despedida de Solteiro, no personagem de Bianca Salgado. Em 1993, na novela Olho no Olho, ela fez o personagem de Patrícia Guedes, a Pink. E em 1995, na novela Irmãos Coragem, ela fez o personagem de Paula. E em 1996, na novela Quem é Você, ela fez o personagem de Irina. Em 1999, na novela Andando nas Nuvens, ela fez o personagem de Vanessa Uau. E no ano 2000, na novela Uga Uga, ela fez o personagem de Estela Valim. E no ano 2002, na novela Desejos de Mulher, ela fez o personagem de Kênia. E em 2004, na novela Da Cor do Pecado, ela fez o personagem de Mariana. E em 2005, na novela Alma Gêmea, ela fez o personagem de Kátia Dantas, a Anja. Em 2006, na novela Cobras e Largatos, ela fez o personagem da Cacá. Em 2007, na novela Eterna Magia, ela fez o personagem de Matilde. E em 2009, na novela Caminho das Índias, ela fez o personagem da Delegada Inocência. E em 2012, na novela Avenida Brasil, ela fez o personagem de Nicole Catatau. E em 2008, na novela Flor do Caribe, por enquanto foi sua última novela. Ela fez o personagem de Dora Alice. E aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de assistir os vídeos que estão sendo indicados no final deste vídeo. Com certeza você vai gostar. E coloca nos comentários uma dica, uma sugestão
de ator ou atriz, para que eu possa fazer um vídeo sobre todas as novelas que eles fizeram e falar um pouquinho só sobre a vida deles. Muito obrigada e até o próximo vídeo.